E aí, povo, beleza? Esse aqui é o VR158 EGTL DX. Você conhece esse rádio aqui? Você sabia que quem colocou ele no mercado fui eu há 17 anos atrás? Pois é, tem um montão de gente que não gosta desse rádio, tem um montão de gente que gosta desse rádio, tem um montão de gente que adquiriu esse rádio porque eu falei, pode comprar que é bom. E de fato, ele é bom. Eu ganhei o primeiro rádio quando chegou no Brasil. O primeiro mosfetão foi meu. Safadinho enviou pra mim e falou assim, viu o que, que você acha? Eu falei, o rádio é muito bom. Então faz vídeo dele aí, fala do rádio, promove o equipamento, porque eu gosto desse rádio e eu tenho certeza que você vai gostar também. Eu fiz isso e o rádio entrou no mercado desbancando o VR9000, que na minha opinião não é nem de longe o melhor equipamento que a gente tem no mercado. Pouco tempo depois, eu não vou falar o nome aqui, mas o dono da Hanover, né, o dono da empresa que comercializava o Hanover, me enviou o Hanover para poder fazer vídeo. Falou, pô, tô te enviando rádio aí, eu sei que você gosta. Eu fiz assim, eu gosto. Versão 3 eu não gostava, o rádio chegou aqui. Eu tentei fazer o vídeo umas 70 vezes. A minha esposa falou assim, meu filho, desiste. Você não vai conseguir, você não gosta desse rádio. Eu falei, eu tô sendo ignorante, porque eu nem abri o rádio pra ver se a versão é aquela que eu não gosto. Quando eu abri o rádio, eu vi que era a versão 5. Uma versão equivalente ao VR9000, que é tragável. Porque a versão 3, na minha opinião, é intragável. A única coisa que tem que presta é o Neolite, que não estraga, por incrível que pareça. A versão 5 é uma versão ótima, é equivalente ao VR9000. É ótimo se comparado à versão 3. E sim, eu ganhava dinheiro para poder vender aquele rádio. Por quê? Do que adianta eu pegar um equipamento desse, trazer para o meu canal, que tem mais de 50 mil pessoas inscritas? Eu tenho certeza que você compra coisas e você aprende coisas no meu canal através do que eu explico para você. Então, eu tenho uma coisa que se chama credibilidade. Aí vem um cidadão aqui, que eu achei super interessante isso, de uma inocência fantástica, fala assim, você recebeu para poder falar do Hanover, você recebeu para poder falar do Aquário. É claro que eu recebi. O único equipamento que eu não aceitaria receber é se fosse aquele aquário primeiro, porque aquilo, misericórdia, né? Até a carcaça do rádio na lateral dele é uma carcaça mais fina, assim como o Hanover falsificado, que você compra no Mercado Livre achando que é verdadeiro, e não é. Então, colegas, eu estou no mercado há 22 anos, eu promovo produtos que eu acho que são bons. Agora, eu jamais diria para você, compra esse rádio porque ele é bom pra caramba, sendo ruim. Jamais faria isso. No meu canal você não vai ver esse tipo de hipocrisia. Se você falar assim, alemão, o que você usa no seu carro? Eu te pergunto, qual dos três carros? Porque eu tenho três. Num dos carros eu uso uma antena descaracterizada e um rádio não homologado. Descaracterizado, pra que eu vou usar um rádio homologado? Você nem sabe, tem estação no meu carro. No outro carro eu utilizo duas antenas, que é uma antena de VHF e uma de PX, que eu não vou dizer a marca, mas você sabe, eu ganho todas as marcas, eu ganho todas as antenas, eu tenho um estoque de antenas e de coisas aqui em casa, porque eu ganho. O pessoal me envia, testa aí, vê o que você acha. Eu tenho analisador de antena, eu tenho experiência, eu sei fazer cálculo, olha que legal, coisa que as pessoas não sabem. Eu sei calcular, você faz o cálculo das antenas, faz cálculo de tudo. Ó, funcionou, eu pego o analisador só para ter o ponto final, porque é só para isso que o analisador me dá, porque o resto eu faço no olho. Então, assim, experiência te proporciona isso. Então, quando eu falo contigo, você pode comprar o Aquário RP80? Compre o Aquário RP80. Imagina, se eu vou falar contigo assim, compre o Aquário RP90, sabendo que o Aquário RP90, na minha opinião, é uma merda. Então, não adianta eu falar pra você que é o novo e que por ser novo é bom. Não, eu acho assim, você tem que dar chance pro novo. Toda vez que você vê o novo, você tem que dar uma oportunidade pro novo. Porque quando eu recebi o novo aqui, no sentido de receber aqui o Hanover versão 5, que eu achei que fosse o 3, eu não dei uma chance para ele. Depois que eu abri a tampa, que eu vi que era o 5, eu falei, opa, vamos ver o que, que tem de diferente. E justamente, você que é velho de rádio, justamente numa época em que a empresa que comercializava o Hanover estava cortando a trilha para você não ter acesso às funções do rádio, porque assim você poderia desbloquear o rádio, fazer coisas ali, as quais na época a fiscalização era muito mais ostensiva. Então eu estava em cima de um equipamento em que eu tinha críticas pelo tipo de modus operandi que ele te oferece, e ao mesmo tempo eu gostei do versão 5, porque ele é equivalente. Quando eu falo equivalente, não entendo igual. Ele era equivalente ao VR9000, só que homologado, mais bonito, mais estável. O VR9000 dá pau no VCO o tempo todo. Vocês viram no vídeo anterior o rádio do Ricardo? Eu liguei aqui a frequência louca.
Esses equipamentos, eles são muito bons, muito bons. Mas os novos, os que estão sendo comercializados agora, não são tão bons assim. Eles são bons, bons, mas 99% está dando pau. Então você vai comprar rádio Vietnã, pagar 1.500, 1.600, 2 mil reais no rádio. Esse aqui é o mais antigo, esse aqui é o bom. Mas você vai comprar um rádio desse novo, caro pra caramba, pra você chegar em casa e o negócio não funcionar, então tu é trouxa. Então tu é trouxa. Então eu trago pra vocês perspectivas. Por quê? Porque eu uso o BX, meu rádio tá aqui, ó. Tá aqui ligado, no canal 5, ó. São 10 pra 1 da manhã, a faculdade tá parada. Eles estão enviando pra gente material EAD. Eu acabo de estudar, eu venho trabalhar. Eu viro noite, eu gosto, eu fico no QAP o tempo todo. Então eu uso rádio. Diferente de muita gente que fala por aí, eu não tenho nada. Ah, minha terceira estação, que é o meu Voyage. Eu tenho Maria Mole, eu tenho antena de 40 metros, eu tenho rádio com transverte, eu tenho antena para VHF. O meu carro mais velho é o carro que enfilho na roça, eu vou fazer dia de campo. Preparei para isso. Então, assim, só para poder completar o assunto que eu comecei no início, falei de dois carros só. Então, assim, eu vou falar para vocês aquilo que eu tenho, aquilo que eu uso, porque é o que é bom. Qual que é a antena que eu tenho aqui? É uma Steelbrite 5 oitavos. É claro que eu ganhei. Pouco tempo depois, o cara da internet foi instalar minha net aqui. Aí eu fazendo comercial de graça. Foi instalar minha net aqui e ele instalou de um jeito que eu falei com ele. Não, não põe não. Vai disparar, cai raio. Não deu outra, caiu raio. Cara, mas caiu um raio na 5 oitavos que o conector dela desmanchou. Aquilo ficou preto. Eu baixei a antena, mostrei aquilo pro meu amigo Ricardo, que é o dono da Steelbrite, e ele falou, amanhã eu tô pondo no correio pra você essa peça que destruiu. E eu falei, olha, nem foi culpa da sua antena, tanto que tá ali, ó. Há tanto tempo, e veio acontecer isso. Aí no outro dia, veio o rapaz da internet que mudou tudo de lugar, falei, agora você entendeu quando eu digo pra você que não pode fazer uma coisa, não pode, né? Porque você fez do meu telhado um grande para-raio, e rapaz, tava caindo raio aqui à torta direito. Então... Claro que a minha antena direcional foi presente, mas foi presente do Flavinho, lá de Belo Horizonte. Então eu tenho muita coisa aqui de presente, um montão de coisa que eu tenho aqui na minha bancada é de presente. Se eu tiver que trocar a marca de cada coisa aqui, pôr o nome das pessoas, eu ponho. Até essa fonte aqui da Yashun, o pessoal fala assim, ela é vagabunda. O rapaz, o Rafael Tamburuz, ele achou ela no lixo, levou pra casa, testou, tava funcionando. Só o botão de liga e desliga que tava ferrado. Ele falou, vou te dar a fonte de presente. Eu melhorei a fonte por dentro, ok, os transistores, coloquei ela mais estável e é a fonte que eu utilizo, porque foi presente, foi energia psíquica dele, carinho por mim, pela minha pessoa. Esse meu frequencímetro, ele veio dos Estados Unidos por um cliente meu que me deu de presente. Eu tenho muita coisa aqui de presente, eu tenho aqui uma pilha de equipamentos de presente das pessoas que gostam de mim, sabe por quê? Porque isso se chama credibilidade. Eu não vou falar pra você que é uma merda o produto, se ele for maravilhoso, se ele for maravilhoso, eu vou te falar, ele é ótimo. Agora, se ele for uma merda, eu vou falar, ó, não gosto. Eu não gosto do Aquário RP80 antigo. Eu não gosto das versões primeiras. Sempre falei, adoro a versão de Eletreto, porque na minha opinião é a mais estável. Na minha opinião é um equipamento simples, mas ó, supimpa. Não gosto da primeira. Essa última versão do Aquário RP80... veio equivalente ao Hanover BR-9000. É igual, gente, não é igual, é diferente. Mas o Hanover, quando parou de ser comercializado, ele estava sendo comercializado, o último foi o meu, por 1.600 e uns quebrados. Todo mundo lembra disso. Fora o frete, esse rádio chegou para mim aqui a quase 1.700 reais. Esse rádio não saiu de graça para mim. Então, muita gente acha que eu vim aqui e trago as coisas. Ah, mas ele ganha para isso. Eu tenho que ganhar para isso. Por que cargas d'água que uma pessoa que tem um canal tão grande, que movimenta a economia das pessoas, sim, se você quiser ter o seu negócio aqui, pode ter certeza, ele vai ser visto. Ele vai, porque o meu canal tem credibilidade. Qual é o problema de você anunciar com uma pessoa que tem crédito? Então, se você quiser o seu produto aqui, traga, que eu vou anunciar. Eu vi o Aquário RP80 do Patrick, falei, nossa... Que bom que agora a Aquário está comercializando um rádio bom. Eu não sou parceiro da Aquário. Que bom que a pessoa está podendo comprar um rádio bom. E eu falei isso com os meus amigos, mas eu não vou falar isso aqui no canal. Por quê? Porque eu vou fazer merchandising para uma empresa que não está nem aí para mim. A partir do momento que um representante ele banca uma situação, é claro que eu tenho que indicar esse representante. Sabe por quê? Porque quando o Patrick comprou o rádio, vou te contar a história. Patrick,
um cliente que ele é do Tribunal de Justiça, comprou o rádio e mandou para mim. Falou assim, olha, já comprei, já enviei para você, eu vi que você é uma pessoa idônea, eu vi a sua ficha na justiça, eu vi que você é uma pessoa limpa, não tem nada de problema, nada contra você. Eu tô enviando o rádio para você, eu queria que você preparasse esse rádio para eu falar com meu irmão dos Estados Unidos. Falei, nossa, ele quer o mais difícil, porque ele não tem licença para usar nos 20 metros. 20 metros é a única frequência que você fala com os Estados Unidos com certa facilidade, que rádio amador sabe disso, mas você tem que ser classe A, você tem que passar por classe B e depois ser classe A, tem que fazer telegrafia, rádio eletricidade, legislação, ética operacional, que não é o caso de você utilizar um rádio da faixa do cidadão, teria que partir para um outro equipamento homologado, um Icon, um Iaeso, um Kenwood, uma outra marca, sei lá. Tá entendendo? Não se trata do PX. Eu falei, querido, não posso te atender, porque essa demanda, eu vou colocar você na clandestinidade. Você é um sujeito que representa o Estado com E maiúsculo. Eu não posso fazer isso. Aí ele falou, e agora? Como é que eu faço? E o Patrick? O Patrick hoje mora em Portugal. Ele é caminhoneiro lá. Ele levou o rádio dele, inclusive. O Patrick falou comigo, alemão, queria comprar um rádio. Eu falei, olha, tem um resolvo isso pra você agora. Virei pro cliente e falei, quanto você pagou no rádio? Ele, 900 e pouco. Falei, olha, o rádio tá 900 e pouco. Você quer? Tá aqui. O cara comprou, a situação é essa, essa, essa. E o Patrick falou, eu quero. Me dá o número da conta dele. Transferiu pra ele na hora. Ele foi embora, resolveu o problema dele, acabou. O Patrick falou, alemão, agora eu vou fazer serviço contigo. Quanto que fica o seu serviço? Fica X. Pode fazer. Fiz o serviço, me pagou, enviei o rádio pra ele. Se vocês quiserem, eu dou o contato do Patrick para vocês. Vocês perguntam para ele o que vocês acharam, o que ele achou do rádio. Para vocês verem com ele a opinião dele. Ele ficou tão satisfeito com o rádio quanto eu. Porque eu falei, nossa, que bom. Hoje a gente tem algo equivalente. O que é equivalente? Que pode proporcionar o mesmo prazer. Porque quando a Hanover saiu do mercado, deixou um montão de gente assim. E agora? A deriva. Ao menos os meus clientes, porque eu fazia 3, 4, 5 preparações de Hanover por semana. Aí o pessoal, e agora? Eu falei, agora ferrou, tem que usar o que tem. O que tem? VR9000, 158, RP90. Esse é o papo sério que a gente tem que ter aqui. O que eu vou indicar se está dando problema? Eu não indico nada, fiquei na minha. Por isso que quando eu vi o RP80 novo, eu falei, nossa, esse rádio é fantástico. E já chegou aqui com o pessoal falando assim, é versão 11. Eu nem tomei o cuidado de olhar na placa se era 11. Falei, tá. Como não se tratava de um equipamento cuja empresa tivesse parceria comigo, eu não tenho interesse nenhum de divulgar nada pra ninguém de graça. Eu acho que qualquer um no meu lugar faria o mesmo. Eu não me sinto na obrigação de carregar ninguém nas costas, não. Vai desculpar. Porque ninguém faz isso por você. Ninguém. Já viu a Rede Globo me chamar e falar, não, vai lá, faz comercial do seu serviço de graça. Vocês sabem que não é assim. Quem tá na frente, se quiser ajudar quem tá atrás, no bom sentido da palavra, beleza. Traz o seu produto, ó, eu faço caneca personalizada, vamos fazer um vídeo. Ah não, eu faço camisa personalizada, vamos trazer pra cá. Agora, como que eu posso anunciar um produto seu se eu não uso o seu produto? Olha, irmão, você podia anunciar minha camisa? Ó, eu sou grande, eu sou gordo, você vai fazer uma camisa pra mim? Se você fizer uma camisa pra mim, eu posso mostrar pro pessoal, ó, a malha desse jeito, o produto desse jeito. Ó, não deu mau cheiro, eu tomo banho. Não fico com mau cheiro, a camisa em si com o meu suor não teve nenhuma reação química, ó, show. Saí com a camisa, tô saindo com ela, tô usando boné. Eu posso fazer isso por você que é microempreendedor e quer colocar a sua marca na internet com um canal que já tem certa quantidade de visualização, que tem credibilidade. Pra vocês terem ideia, eu lancei um vídeo aqui num dia, com 3 dias depois acabou os rádios do rapaz. Acabou, pode ir lá olhar no anúncio lá do vídeo anterior. Acabou, chegar lá, anúncio pausado, porque não tem mais. Vocês estão entendendo? Anunciar comigo não é ruim não, porque eu sou honesto, intelectualmente honesto, só que eu não sou um sujeito que trabalha por caridade. Quando eu fui no mercado hoje comprar arroz, comprar feijão, minha filha queria Danone, comprei Danone, tinha que comprar sabão em pó. Vocês acham que o dinheiro vem de onde? É de trabalho. Vocês acham que os vídeos que eu coloco aqui, o Google não me paga? Me paga, eu tenho 50 e poucos mil. Pessoas que acompanham o meu canal e eu ganho por isso. Então se você que está aí querendo seu canal, querendo seu trabalho, suas coisas, se você puder ter nem que seja 10 reais aqui, 15 reais ali, 50 reais ali, qual que é o problema de você receber? Isso muda a sua credibilidade, porque você está indicando um produto que você usa, porque eu não vou te indicar nada que eu não use.
Você pode ter certeza. Quando eu falar contigo assim, ó, eu gosto do microfone HG-M75. Tá aqui, ele, o meu funciona. Funciona. Se eu falar contigo, eu gosto do XM2018, que tem um eco, que é sem noção. Tá aqui, só passei uma tinta aqui, porque isso aqui é prata, tava ficando enferrujado aqui nas beiradas, porque eu uso muito. Se eu te falar que eu gosto de uma coisa, que eu gosto do KBS, aí eu fazendo propaganda para aquele sujeito que nem educação tem, eu não gosto dele, mas o microfone dele é bom, KBS 3500. Pra você ver, eu tô fazendo de graça comercial pro cara, eu gosto do microfone dele. Podia falar do Lupitão aqui, mas eu não tenho para poder falar. Eu tive um durante um tempo, há muitos anos atrás, quando a minha condição máxima era ter um cobrinha 148 com um transverte embutido. Porque a gente não nasce com tudo que a gente quer. A gente vai conquistando, galgando as coisas, passo a passo. Assim como você, eu não sou diferente de ninguém. Então se eu falar contigo que eu gosto de alguma coisa, não é porque eu estou recebendo por ela, não. Mas se eu tiver também, qual que é o problema? Essa que é a realidade. A gente vive num país de pessoas hipócritas, em que tudo que você faz, as pessoas acham que a gente tem que fazer de graça. Para! Quando você vai pagar a sua conta no final do mês, IPTU, IPVA, comprar pneu, pagar a conta de energia, pagar água, você acha que o dinheiro vem da onde? Menos hipocrisia, pessoal, mais ação, porque o meu canal, ele é movido por trabalho, tá bom? Fiquem todos com Deus. Para você que gosta do meu trabalho, compartilhe meu vídeo.